Venda aí, só essa compra, essa venda ia dar 300 pontos. Essa venda, né? Essa compra. Os players indo buscar a VWAP. Se ganhar a VWAP, vem buscar o cara do 126. Mais 200 pontos aí, galera. Beleza? Mais 200 pontos. Eu vou lá assinar os papéis. Já deu aí 200 pontos. Você botou no bolso. Parabéns para você. 250 pontos. Maravilha, hein? Coisa linda. 250 pontos. Perfeito, viu, galera? Aqui é um player vendedor jogando para baixo. De novo, já passamos 2.000 pontos aqui pela parte da manhã. Parabéns para todos. Vem voltando. Se você pegou esse scalp aqui, uma benção. Vem estudar com a gente. Vem operar com a gente. E vem aprender fluxo. Vem aprender o mercado ideal. IBS comprando aí 10 mil contratos. Só que Bradesco BTG mandando para baixo aí. Players, que Deus abençoe. Quem quiser assinar a sala, vem com a gente, R$ 100. Quem quiser comprar operacional, tá dando aí um mês de sala para vocês. E bora para cima. Essa operação para scalp deu 245 pontos. Vê se vocês estão limpando aqui embaixo para pegar essas ordens aqui em cima. Já foi take. Quem quiser, bota no bolso. Bora para cima.